beleza? Igor, com você. Então agora você vai contar pra gente uma parte do processo, né? Isso, da têmpera, né? Que é uma parte que eu considero bem importante e até fazer uma amostra aí pra vocês do corpo de prova, que é onde a gente aquece o material e resfria ele, aí a gente quebra ele pra mostrar o grão, né? Toda a composição, e depois o mesmo material que ficou quebradiço, ele vai voltar a ser maleável de novo. Então a gente esquenta, o mesmo que ficou quebradiço, ele vai voltar a ser maleável. Isso é um exemplo, acho que fica bem legal, da têmpera, né? Então você vai fazer uma demonstração agora, não é uma coisa que você faz usualmente, né? Na verdade, eu até faço ali nos processos da faca. Então assim, tipo, quando eu pego um aço diferente, aí eu vou pegar a faca, ver se o aço é legal, a granulação tá legal. Pra você ver que esse aço, qual a vocação dele, é isso? Isso, exatamente, pra ver qual a qualidade dele, da composição dele. Por isso que chama até corpo de prova, né? Que eu pego o mesmo aço que eu vou usar na faca, e aí eu quebro ele pra ver como é que ele se comporta com o tratamento térmico. Tem até umas cenas ali, a gente pode pegar e mostrar bem a granulação, como é que fica. Que isso aí que vai contar no desempenho da faca, na qualidade da faca. É isso aí, é a alma da faca, né? Legal, vamos lá então? Vamos lá, toda hora. Eu vou abastecer. Você vai ter que acender, né, agora? Aqui de novo. Já tá meio no jeito aqui também. Vou pegar, jogar um pouquinho de carvão aqui, ó. Já era. Também. Então aqui é um aço, ó, que ele é bem flexível, ele já é do feixe de mola, né? Uhum. Então ele tá temperado praticamente, é um aço que eu uso para fazer os canivetes. Uhum. Ele aqui, ó, ele tem uma flexibilidade, ó, tá vendo? Ele não quebra. Tá. É isso aí que você vai fazer a prova? É, isso é um pedaço desse que eu vou fazer o corpo de prova. Pedaço, tá. Isso. Então eu separei alguns pedaços ali, daí eu vou... É feixe, isso é uma das molas do feixe de mola. Isso, essa é a mais fina, mas do topo, né? Ah, é? Aí, ó. Ah, ela, embaixo ela é mais grossa, vai ser... Isso, vai mudando a... Porque o que conta muito na mola também é a espessura e o formato, né? Não só a têmpera, a flexibilidade. Então, agora aqui, ó, vamos pegar a cena aí da... Só um pedaço aqui. Ah, né? Agora é só um pedaço, tá. Isso. Beleza. Vamos aquecer ele. Você vai jogar aqui já? Isso, aqui eu deixei separado a água, porque eu tenho óleo também, mas a água ela dá um ponto bem crítico, que fica mais quebradiço ainda. Então para o vídeo eu acho que vai ficar mais legal na água. É. Aí depois esse mesmo aço quebradiço ele vai se tornar um aço maleável de novo, só com aquecimento. Coisa rápida, que você já vai ver o efeito. Mas vai ser um aquecimento e com aquele, como chama, normalização, é isso? É. É uma... Na verdade eu vou fazer um recozimento. É parecido com a normalização, só que o recozimento deixa ainda mais macio, né? Como a gente explicou. Aí, ó. Agora ele já tá aquecido lá. Aqui ele já tá... Coisa... Já tá quase acendendo, né? Isso. Então aqui ele já passou do ponto de têmpera, mas eu vou dar um... Ah, você quer que quebre, né? Por isso. Vou dar um choque térmico nele, ó. Ah, esse não sai fogo porque é água. É água. Vou dar um choque térmico nele. Onde você vai quebrar? Com a tenaz? Na bigorna. Ah, na bigorna. Isso. Ah, é na hora que você faria aquele processo de abrir, né? Ele vai quebrar em vez de abrir, porque ele não é maleável. É, exatamente. Obrigado. Aqui, ó, quero pegar pra gente. Então aqui, ó, você pode perceber que até a coloração dele muda. Mudou, aqui, ó. Quem já está acostumado percebe. Então aqui, ó, esse aço que antes era maleável, ó. Putz, vai de novo. Ele quebra, bicho. Ó. Tá vendo? Nossa. Ele parece um vidro. E tem facas com alto teor de carbono que você joga no chão, só de ela cair no chão ela tem o risco de quebrar depois da têmpera. Tão rígido só de cair no chão. É. Então, você estava explicando que isso aí é uma mola, de um feixe de mola, né? Isso. Super maleável, porque você tortou ali, né? Flexiona ela ali, ela, tá. Você vê que quase encosta as pontas e não entorta e nem quebra. Então, acho que antes era maleável, depois do tratamento térmico ele vai ficar rígido, bem rígido, a ponto de quebrar facilmente. Então, mas isso não tem nenhuma utilidade prática na cutelaria. Você só está fazendo uma demonstração de como aquecer e jogar na água torna ele quebradiço. É, mas na verdade ele tem uma certa utilidade, porque quando você faz a têmpera também, ele fica bem rígido. Então, se você passar do ponto da têmpera, tal, não acertar, ele fica então, se você também fizer isso num grau menor, você vai conseguir que o ácido seja rígido sem estar quebradiço. Isso, exatamente. Aí é a têmpera. Aí é a têmpera que você vai pegar o grau ali. Por isso que chama temperar, né? Isso. Colocar na dose certa. Exatamente. Então, não é fácil, não. Não é simples, gente. Não. Aí aqui a gente consegue ver depois, eu vou mostrar ali, a granulação aqui, como é que fica com uma têmpera ideal. Tá. É. Agora você vai fazer o processo inverso. Isso, eu vou pegar esse mesmo aço que quebrou, que vocês estão vendo aqui que está bem quebradiço, eu vou entortar ele, vou aquecer ele de novo, recozir e vou entortar ele. Ele vai ficar mole. Maleável. Maleável. Vamos embora. Mais uma vez, ó. Tá jóia, vai. Agora ele vai pro fundo de novo. É. Porque essa chapinha fina, ó, ela esquenta bem rápido. É. Tá? Eu vou pegar ela aqui agora, a mesma peça que estava no quebradiço. Então agora você vai jogar no óleo, é isso? Na verdade não. Não, vai esquentar, esfriar devagar. Isso. É, porque daí dá para entender bem o choque térmico, né? Que eu acho que assim, a faca ela pode ser bonita, ela pode ser legal, ter uma estrutura legal, mas se ela não tiver uma têmpera bacana, por isso que até eu citei da complexidade do canivete para a faca, né? É. A faca, acertar o ponto dela por uma lâmina maior. Maior é mais difícil, né? E quando você quebra também a lâmina, você tem que vir forjar tudo de novo. Então o canivete, como ele é recortado, ele é mais fácil para fazer essa parte. Então você vai levar tá aqui, né? O óleo tá aqui. Será que se eu ficar aqui desse lado não é melhor? Opa, pode ficar. Eu acho que é, porque vai pegar melhor assim, né? Então aqui eu já aqueci ela. Então, vamos pegar... Saiu daqui. Agora é a cinza. É a cinza. É a cinza. Ok. Agora ele tá recozindo, né? Tá, você vai... Não precisa botar no fogo mais. Não. Agora o tratamento aí do fogo já foi. Então, o Igor, só uma esquentada dessa... E com um esfriamento lento, já devolve a maleabilidade do material? É? Exatamente. Na verdade, quando você está forjando, quando você martela bastante ali, você está alterando a formação dele. Então, geralmente, a maioria dos cuteleiros, eles fazem 3 processos de normalização. Que vai ser sem a cinza, só para esfriar, para as partículas voltarem a se organizar, né? Depois eu vou explicar isso no grão ali, você vai entender legal. Aqui eu estou fazendo de um choque térmico bem bruto, onde ela ficou bem rígida. Só de aquecer e pôr ela na cinza para esfriar devagar, ela já vai voltar. Ela não vai distribuir como uma normalização, mas ela vai voltar a ser maleável. Então assim, a cinza é o canal porque é o choque térmico, né? Então quanto mais lento o resfriamento, mais maleável o aço, né? Mas então olha que interessante, fazendo um paralelo com o ser humano, né? Quando a gente leva um choque... A gente se despedaça e desmorona, né? Vamos dizer assim. Sim. Mas quando a informação vem devagar, você vai assimilando e você não cai, não desmorona, né? É verdade, você fica... É mais maleável. É mais fácil de você assimilar a coisa, né? Sim, verdade. É uma boa comparação, né? E pra você ver que o choque térmico aqui, nossa, do aço é que nem eu falei, a alma é a têmpera, né, cara? É. A alma da faca é a têmpera. O cuteleiro é uma boa têmpera, tem que saber dar uma boa têmpera. E se o cuteleiro não for uma pessoa bem temperada, não vai fazer ferramentas boas também, bem temperadas. Pois é. Não, mas eu tô brincando, mas eu acho que é verdade, cara. Se for um cara muito impulsivo, um cara muito nervoso... É verdade, e ainda mais pelas coisas que passam, que às vezes você tá terminando uma faca, você vai temperar, ela trinca, você fala, nossa senhora... Que merda de vida é essa? Nossa, aí fodeu, né? Então, o tempo que fica ali, ó... Já tá chegando, já. Normalmente, eu deixo bastante tempo, Chico. Porque você vai demonstrar agora, né? Isso, é uma demonstração rápida, então já é o suficiente para você ver que ele vai ficar maleável. Só que quando a gente tá produzindo uma faca e tal. Para garantia, isso, deixa mais. Isso, você foca bem nos processos, tipo, por exemplo, 3 normalização, esquenta, esfria, esquenta, esfria, esquenta, esfria, devagar, depois, primeiro recozimento, depois normalização, tem todos os processos aí. Uhum. Depois o revenimento também, enfim. Tá, você tá fazendo só um pedaço, uma fatia do processo para a gente entender como que é, né? É, sim. Eu acho que, assim, é basicamente o que eu faço, só que aí eu vou repetir algumas vezes a mais para produzir uma faca. Enfim, o contexto seria esse aqui. Uhum. Então aqui, ó, ela já tá... Bigorna agora? É, agora... Você nem põe a mão para ver se tá quente ainda. Ah, tá quente ainda, viu? Tá. Mas o ideal seria que tivesse fria. É, o ideal é você esperar ela esfriar ali e chegar bem devagar, né? Uhum. Num ponto bacana. Então aqui, ó, eu vou entortar ela aqui, ó, pra você demonstrar. Tá vendo? Olha, bicho. Tá vendo? Então o aço que antes era quebradiço como um vidro, ó. Cara, quem será que descobriu isso, meu? Ah, esses são muitos anos de civilização. Mas o aço, você sabe de quando? Ele é do quando? É do começo do século XX? De quando que é, você sabe? Cara, o aço, ele não é muito velho, não. Pois é, eu acho que não deve ser, não. Ele vem do ferro ali, né? Que eles descobriram uma composição para misturar com o ferro, do manganês, do cromo, né? Que aí depois derivou o inox, que é mais novo ainda. Mas o aço em si, ele vem desde ali da era medieval, onde as espadas... Ah, já tinha, já era um aço, já era aço. Já era aço. Não, então é muito mais velho do que eu pensei. É velho. Eu pensei que era agora, assim, sim, recente, com a industrialização. Então, daí o inox. Ah, o inox é mais recente. Daí eles foram a fundo nas partículas do aço, né, na composição do aço e desenvolveram tudo isso. Mas o aço em si, as espadas, as pontas de flechas... Né, tudo já tinham essa adição de elementos no ferro. É, do manganês, tudo no ferro. Uhum. Então, os chineses também já tinham conhecimento muito amplo nessa época aí do aço, né? Então, já tem bastante Talvez tempo. Seja até mais antigo do que a gente pensa, né? Porque se os chineses, porque eles não são muito de abrir a informação... E é uma civilização muito antiga, mais antiga, né? Então, eu acho que às vezes eles até tinham já conhecimento. Já. Tanto as katanas eram as melhores espadas. Até hoje são uma das melhores espadas do mundo. Katana, né? É o modelo de espada? É o modelo. Eu não sei se a pronúncia é katana ou katana. Katana. É o modelo de espada, as espadas de samurai, né? Então elas são o melhor aço, até hoje é um dos melhores aços do mundo, né? Acho que eu já vi um vídeo sobre isso, de que aquelas famílias que fazem... Isso, inclusive eles fazem oração, eles têm um mês de meditação. Ritual. Um mês de meditação antes de produzir uma katana. Tá vendo como que a pessoa tem que estar centrada para fazer? Tem a ver com o que eu tava falando, Você já tá ligado. Pra fazer uma ferramenta boa, você tem que estar no centro mesmo. Você tem que estar, né, concentrado ali e não pode estar estressado, nem com a cabeça muito quente, né? Pois é. Legal. Então aí a gente vê todo esse decorrer aí até hoje aqui, ó, numa bigorna, martelando e modelando o aço como era lá atrás, né? Então aqui você viu que o aço rígido pra caramba, ele voltou a ser uma peça maleável. Ó. Vai demonstrar mais alguma coisa aí? Eu gostaria de mostrar o grão do aço quando tempera. Eu deixei separado algumas peças ali que vai dar para entender legal como é que comporta. Já tá ali? Já tá pronto. Vamos lá então? Opa, vamos lá. O grão. É tipo como ele se organiza as partículas lá dentro, é isso? Isso. Depois que você tempera, na verdade o corpo de prova, né, que nem a gente estava comentando, que você quebra ali antes de ver para produzir a faca. Uhum. Antes de fazer a faca, você vai entender melhor como é que o aço tá, quebrando ele, e tem que ser quebrando, você não pode cortar, porque quando você corta todo o aço fica igual, né? Então você tem que quebrar. Mas tem que quebrar. Porque corta é outra coisa, vai dar o acabamento da lâmina, né? Exatamente, até o aço damasco, se você cortar ele, ele não vai ficar... Você não percebe tão facilmente. Então a gente quebra aqui, tem alguns pedaços, ó. Então para você quebrar, você fez aquela... choque na água. Isso, eu fiz o choque, na verdade alguns eu dou a têmpera, né? Quando é a faca a gente já tempera como se fosse para entregar e vê a granulação. Aqui, ó, eu tenho um exemplo de uma granulação mais unida, não tão... Ah, esse aí tá mais unido. Esse consegue pegar o zoom, ela não... Tô pegando. Ela não tá tão junta quanto o ideal. Se você for observar uma lâmina ideal, ó, você pode ver que essa mais ainda. Mais unido ainda e ainda uma... Tem mais ainda? Tem uma mais unida ainda, que vem ser essa última aqui, ó. Deixa bem parado, porque aí o foco... Isso aí. Ah, dá pra ver. Dá pra ver, né? Dá que pra ver. Ali, ó. Dá pra ver como se assim fosse uma distribuição mais uniforme das partículas, é isso? Exatamente, mais homogênea, mais né? Mais homogênea, isso, é. Então, aqui, ó, ela tá bem unida, isso aqui garante um fio excepcional. Então, essa é a têmpera. Essa aqui, por exemplo, ah, Chico, acertei. Essa aqui vai passar. Vai passar. É, essa aqui ainda não tá legal. Aí você vê a qualidade do aço, conforme o tempo você vai pegando a experiência e vai entendendo melhor. E essa última já tá desorganizada. Já né? tá, mas eu vou mostrar uma pra você ainda mais desorganizada. Mais ainda? É. Aqui, ó. Vamos lá, peraí. Ai, nossa. Você viu? Essa é a bagunça. Essa é a bagunça total. Isso aqui, se você usar a faca, eu fico uma tristeza. Vai formar dente. Isso, ela não vai pegar um fio legal, porque ela não tá bem unida, né? Então, aí você encontra um processo ainda mais separado, ainda mais granulado, né? Uhum. Vamos dizer assim. Então, esses são alguns pontos que você vai observar na hora de fazer uma faca. Que eu acho que é a parte mais importante, é você fazer o corpo de prova, né? Uhum. Então, você pega ali a chapa, quebra, dá a têmpera e fala, não, isso aqui tá legal, isso aqui vai avançar. E seus parâmetros são, assim, só se ela quebra ou não quebra? Ou você olha no visual essa... Sim, no visual é o mais importante. Você entender que ela ficou bem homogênea, que nem a gente estava comentando. Ela ficar bem unida, bem legal ali é o mais importante. Se ela quebra ou não quebra, vai do ponto da têmpera que você aplicou e do direcionamento da faca. Então, mas peraí, se o ponto ideal... Ah, não, mas tem... Ela tem que ser dura, né? Ela tem que ser dura. Ela tem que quebrar. Ela tem que quebrar. É, ela tem que quebrar. Mas não pode ser num grau caótico, né? Isso, que nem ali. Você viu que na bigorna a gente jogou ali, deu uma marteladinha, pá! É. Quebrou. Então o aço, quando ele está bem temperado, você pode bater ele. Você tem que até prender na morsa e torcer ele para ele quebrar. Uhum. Aí você vai ver ali. Então por isso, esse é o ponto mais ou menos. Entendi. Entendeu? Então tem até um machado aqui, que ele está no ponto ideal, que é esse ponto bem o máximo. Que ele vai ser um... É o que você vai fazer para mim? Isso. Eba! É o que eu vou fazer para você. Eu tô sonhando com esse machado, não, viu? Você pode sonhar. Pode sonhar à vontade. Sonhar não custa nada, né? Então, ó. Esse, ele já tá no ponto. Ele tá num ponto legal, já temperei, falta o acabamento nele, né? Ele é uma peça diferenciada. E aqui eu vou... Essa é uma barra de ferro. Uhum. Onde eu faço alguns testes. Eu vou cortar essa barra de ferro com essa lâmina aqui, para você ver a resistência que fica o aço bem temperado. Nossa, bicho! É, eu vou cortar ela agora para vocês dar uma olhada. Tá parecendo atração de circo agora. Cortar uma barra de ferro com o machado. É, então daí você fala, pô, o machado corta e não vai cegar, não vai fazer nenhuma delaminação, nenhuma dobra nesse fio aqui. Mas peraí, você vai dar uma porrada? Na verdade eu vou pôr ele aqui. Ah, e vai dar com macete, com uma marreta. E se você tiver com um cabo e bater bem forte, ele vai cortar também. Então... Na verdade, aqui nós vamos... Eu tenho que ficar longe, não? Eu vou tentar... Porque ela vai espirrar para um lado, né? Eu vou fazer ela não chegar no ponto de escapar, né? Escapar. Então aqui você pode ver uma barra de ferro. Gente, eu tô assim... Fico tenso já. Mas pode ficar tranquilo. Imagina os tambores. É, rufem os tambores. Ó, nós vamos cortar ela. Gente, cortou. Putz, bicho. Agora eu quero ver essa lâmina aí. Nada. Nada. Intacta. Nada. Pô, podia vender isso aí como lâmina de barbear, não podia? Olha pra você ver. Coitado que não perde o fio. Cara, você podia fazer lâmina de barbear. Interminável, né? Cara. Tá vendo? Olha pra você ver que legal. Que isso, bicho. Aí você pega a diferença do aço, a qualidade, né? Que eu falei pra você, é a alma. Né? Agora, essa barrinha, me conta quem ela é. Porque ela pode ser uma daquelas bem molengona, né? Que aí... Na verdade, assim, essa é uma barra de um aço doce. Doce. Que é um aço 1045, é um baixo teor de carbono. É. Só que assim, se eu pegar um aço muito duro, vai ser muito mais difícil para ele cortar. Mas ela é um aço já endossado, 1045. Então não é um... Para os técnicos eles vão entender perfeitamente. Sim. Quer dizer, não é tão duro. Não, é ótimo para testes. Então eu deixo, às vezes, uma barra de ferro também, que o ferro ele tem uma densidade, uma rigidez próxima disso aqui, mas eu deixo a barrinha de aço porque eu acho que ela é um pouco diferente, ela já vem a ser aço, então ela é mais dura e dá um teste legal, para falar, não, esse machado aqui tá bem temperado, esse machado aqui vai para frente. Entendi. Então, beleza. Aí, você vê, ó, o resultado é cortado mesmo. Pois é, bicho, que doido, hein? É uma parte interessante, cara. Muito. Que aí você vê a diferença do... Você pode pegar outros machados aí, né? Que você encontra comumente, eles fazem fios. Nesse teste aí, eles não passam. Uma faca sua cortaria também? Cortaria. Só que como a lâmina é mais fina, será que Sim. poderia tirar do centro ali, não? Aí na verdade você tem uma faca já com uma lâmina mais grossa, um fio mais robusto. Para poder fazer isso, né? Para poder fazer esse teste. Senão você podia entortar a lâmina. Isso, daí é por estrutura, né? Não por têmpera, seria pela estrutura. Entendi. Né? Que nem essas facas aqui, elas têm uma estrutura, um fio único, né? Que ele começa no dorso e vai até o final, ela tem um fio já diferenciado. Se eu bater numa peça muito grossa, pode ser que ela entorte. Legal. Né? Então, esse é o procedimento aí da têmpera e da granulação do aço. Beleza. Você ia mostrar mais alguma coisa ou não? Acho que é só isso mesmo. Era isso? Né? Show de bola.